Oi, gente, vou fazer o primeiro teste pra festinha da Vi, que vai ser o teste da barrinha. Eu vou fazer a barrinha de chocolate, né? É, porta Kit Kat, como a gente costuma falar, mas no meu caso eu não vou colocar Kit Kat. Na verdade, eu iria fazer o porta Kit Kat mesmo, mas eu comprei o aplique, esse aqui, né, de Paris, pra colocar na barrinha. E aí eu vi no mercado a barrinha da Trento, que eu já consumi, inclusive, que é essa aqui. E aí, eu olhando pra ela, achei que o tamanho dela ia ficar melhor pra fazer a barrinha com o meu aplique, ia ficar mais bonito. E realmente eu comprei uma pra testar, eu acho que vai ficar melhor. Então, eu vou montar agora uma bolsinha pra testar se a minha ideia vai ficar boa. Ó, então, essa é a barrinha da Trento, né? Eu mostrei pra vocês, ó. Fazendo a bolsa, olha como o aplique fica mais certinho nela. Então, acho que fazendo a bolsinha pra ela, o aplique vai ficar melhor posicionado. Então eu peguei aqui um pedaço de corino, nem é o corino que eu vou usar, é um outro corino que eu tinha em sobra. Peguei um zíper também, qualquer um, pra montar uma bolsinha e ver se vai dar certo a minha ideia. Eu fiz o teste com papel aqui, ó, mais ou menos da medida que eu achava que precisava. Cheguei nessa medida aqui, 18 por 13, foi o que eu cortei aqui. Então eu vou colar agora, montar a bolsinha, vou ver se cabe direitinho lá dentro, se fica bonitinho, tá? Então bora pro teste. Primeiro teste concluído com sucesso, eu cheguei na medida, 18 por 11, esse aqui foi o que eu fiz, 18 por 13, eu achei que ele ficou largo aqui, alto aqui, né, o negócio ficava sambando. No 18, ó, sobra bastante aqui nas laterais ainda, tá vendo? Podia fazer menorzinho também, mas eu gostei assim porque eu posso decorar, né, com as passamanarias, as rendas e tal, vai ficar bonitinho. E o aplique, ó, com esse tamanho também, ele fica bem bonitinho, tá vendo? Fica bem centralizado. A torrezinha saindo ali pra cima, acho que ficou bem da hora. E aí, nas laterais eu vou colocar renda, passar manaria e decorar. Eu acho que vai ficar bonito. Não vai ser nessa cor, né? Não vai ser nesse corino, mas... ficou legalzinho. Então, já tenho a medidinha. Vou fazer nessa medida de 18 por 11. Acho que vai ficar bem interessante. E aí, ficou com o zíper atrás, ó. E aí, fica fácil pra abrir e fechar. Pegar o docinho dentro. Então, teste concluído com sucesso. Já posso fazer os oficiais, mas eu já tenho que finalizar o aplique, né? Vou pintar e tal, pra poder colocar ele aqui. Oi, gente! Vamos continuar aqui vlogando os preparativos da mesinha da Vivi. Eu resolvi usar uma maletinha na decoração. Eu tenho essa marteletinha de cartonagem aqui, ó. Tô bem velhinha já. Eu uso pra guardar algumas coisinhas. Mas eu não tinha nenhuma maletinha nas cores do tema que eu tô usando. Então eu resolvi encapar essa, que é vermelha, né? Com esse tecido rosa chefron que eu tenho aqui, que eu comprei na época do Mundo Mágico da Vitória, que eu queria fazer jujuba com eles, mas acabei ganhando personalidade, tô conseguindo personalidade e não usei. Então vou usar ele agora pra encapar essa maletinha e deixar ela nas cores do tema pra me usar na decoração. Eu tenho que refazer a alça dela, eu vou trocar esse negócio aqui do fecho no elástico preto e vou mudar a coraçãozinha dela. Então vou começar esse processo de encapar ela agora, eu vou limpar ela aqui por fora e começar a encapar ela agora com tecido. É o que eu vou fazer hoje. Oi, gente, tô aqui com o gato carente, mas vamos dar continuidade aos vlogando os preparativos aqui da vizinha da Vi. Vou mostrar pra vocês umas comprinhas que eu fiz aqui perto de casa pra complementar as coisas aqui. E como eu comprei tudo aqui perto, não tava nos vídeos de comprinhas, então eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? No vlogando mesmo. Deixa eu virar a câmera, colocar aqui em cima da câmera, vou mostrar pra vocês. Tem um gato carente passando por aqui, mas tudo bem. Vou começar pelas coisas da papelaria. Na papelaria eu comprei esse papel cartão. Deixa eu ver se consigo mostrar a cor dele pra vocês. É esse tom de azul, tá vendo? Eu comentei no vídeo, eu comprei que eu tinha comprado uma cartolina, mas
Vou fazer um teste, modelo de caixinha eu quero fazer. Não ficou legal na cartolina. Eu já fiz caixinhas com cartolinas e ficaram legal, mas essa em específico eu não gostei, já que ela ficou muito molenga. Não ia dar a sustentação que eu queria. Então eu optei por descartar a cartolina e procurar pro cartão. Quando eu fui comprar, eu queria o cartão mesmo, mas não tinha cartão do tamanho, da cor, desse tom de azul. Quando eu fui comprar. Depois eu voltei e tinha, eu peguei uma folha, tá? Peguei também esses pomponzinhos aqui, ó. Um rosa e um azul. Eles são de 10 mm, vem 100 unidades. Foi R$5,90 cada pacotinho desse. Pra inteirar os pompons que eu já tenho. Eu tenho pompom rosa, preto, branco. E o azul que eu tenho é um tom mais diferente. É claro, mas não é tão clarinho. E como eu quero fazer cascata de pompom, eu acho que fica melhor. Uma variedade maior de tons e de tamanhos de pompom, tá? Então, peguei esse daí. Pra inteirar os pompons que eu tenho pra fazer a cascata, que é para mim. Deixa eu parar esse gato carente aqui um minuto. Peguei uma cola branca, uma cola pano pra colar a caixinha. Peguei glitter, que eu uso cola branca, vou colocar nos apliques de MDF. Ele já coloquei, ficaram lindíssimos, vou mostrar pra vocês daqui a pouco. E peguei esse... Projola. Canudo dourado. Pra colocar no cabo dos pirulitos. Foi R$4,20 e vem 12 unidades, tá? Nessa comprinha na papelaria eu gastei R$35 no total. Comprei também o spray. Eu comprei dois sprays desse. Preto brilhante. Pra pintar tanto os apliques de MDF quanto o móvel. O meu aparador de três gavetas. Quando eu fui comprar, eu comprei dois que eu achei que um só não ia dar. Pra pintar os apliques e o móvel. Eu tava mais preocupada com o móvel. De dar duas demãos e acabar no meio do processo o spray, ter que comprar outro, não achar a mesma cor. Então eu preferi comprar dois. Mas agora que eu já pintei os apliques e o tanto que sobrou na lata, eu acho que talvez dê pra pintar o móvel só com o restante que sobrou lá. Mas se sobrar não tem problema, né? A gente guarda aí, não estragar não vai. Tá, foi R$16 cada lata de spray, eu comprei duas, foi R$32. E comprei algumas coisinhas também na loja de aviamento. Comprei três zíperes para fazer as bolsinhas porta-chocolate, porque não tinha zíper azul. Então, comprei três. Comprei um metro desse pompom, azul bem clarinho, ó. Para fazer o mesmo processo, que é para usar nos pompons. Eu não achei dele desse tamanho solto, né? Ele é maior que esse aqui, tá vendo? Então, é maior que esse, é menor do que o outro que eu tenho ali, que é maior. Então, deu um tamanho diferente. E lá na loja de venda, vende por metro, né? Não vende meio metro. Então, eu comprei um metro de cada coisa. Comprei um metro do pompom. Comprei um metro dessa passa amarela. Essa aqui, na verdade, dessa renda. Nessa aqui, na verdade, não tem um metro. Tem 80 centímetros, porque não tinha um metro. Tudo que tinha lá era 80 centímetros. Então, foi o que ela me vendeu. Comprei um metro dessa daqui também. Esse outro modelinho. Um metro desse outro modelinho azul. E um metro dessa grega preta, tá? É, na loja de aviamento eu gastei R$27, tá? Mas eu comprei também essa daqui, que não é pra festa, pra fazer um laço pra vir. E comprei um metro do elástico pra colocar na maletinha que eu tava reformando. Fazer o fecho da maletinha. Também não precisava de um metro, mas essa vendinha é um metro, então... Eu até já usei, sobrou aqui tudo aí. Então essas foram minhas comprinhas por fora, que eu fiz aqui perto de casa. Vou mostrar pra vocês como é que ficou os meus apliques de MDF, que eu estou apaixonada neles. Gente, olha que coisa mais linda que ficou isso. Se essa câmera focasse, essa é uma maravilha, né? Deixa eu ver se eu afastando ela foca melhor. A gente tá muito linda, a câmera não tá mostrando a beleza. Tá muito maravilhosinho, gente. Deixa eu ver se eu consigo virar a câmera dianteira pra gravar. Olha lá, vem um gato carente de novo. Olha, Frajola. Você tá enchendo o saco já, Frajola. Olha que lindos que eles ficaram. A gente não tá parecendo brilhinho. Ao vivo tá muito mais bonito. Tá mostrando a câmera frontal, que eu acho que ela é melhor. Olha, tá dando pra ver o brilhinho? Olha que coisa fofa que ficou, gente. Eu pintei com um spray preto, né? Passei cola branca e joguei glitter. Olha como ele ficou lindo! Tô apaixonada. Olha de Paris. Olha como ficou lindo demais, gente. Amei demais. Ficou muito perfeito.
Então eles já estão prontinhos, só montar os personalizados agora. Oi, gato carente. Você continua aqui. Então eu vou lá dar atenção pro meu gato carente. Cuidar das minhas coisas. Mais tarde eu volto. Programação do dia por aqui pra festa. Eu quero ver se eu pinto meu móvel hoje. Aproveitar que tá sol. Para de mexer nas minhas apliques. Aproveitar que tá sol, pintar meu móvel. Tirar o pó dele, pôr ele lá pra fora e meter o spray nele. Eu tenho que sair, então eu vou fazer isso quando eu voltar. E vou... Quero ver se eu recorto as minhas caixas. Eu já separei o molde aqui. Quero ver se eu já recorto elas no papel cartão. Pra começar a testar como que eu vou decorar elas. E eu quero terminar de montar esses personalizados essa semana. Pelo menos a parte de acrílico. Porque a caixinha eu vou ter que imprimir os apliques e tal. Então talvez só semana que vem mesmo que eu faça isso. Que eu tenho que montar o topo de bolo e tal. Eu já imprimo tudo de uma vez. Mas a parte dos acrílicos eu quero ver se termina essa semana. Porque já é sábado que vem, né? Parabéns, Davi. Ela faz aniversário na quinta e eu vou cantar no sábado. Parabéns pra ela. Então vou acelerar essas partes aí. Então mais tarde eu volto. Gravo mais um pouquinho pra vocês nesse vlog. Estava montando minhas caixas simples. Que vai ser o único papel que vai ter na festa. Vai ter os três acrílicos que eu mostrei pra vocês. Do bait, a caixinha. Vai ter os dois acrílicos, né? Vai ter a bolsinha de chocolate que a gente testou. E a caixinha assim. E vai ser a única também que vão ser quatro unidades. Porque vai ser uma questão de distribuição na mesa. Mas aí quando eu for montar, eu explico pra vocês. Isso é legal você pensar também. Quando você vai fazer as coisas, pensar em como você vai distribuir na mesa. Ainda mais uma questão de mini table, que são poucas coisas, são mesas pequenas, a gente vai trouxendo as coisas e depois não tem onde colocar. Então, é sempre bom pensar nisso quando você vai fazer as personalidades, como você vai distribuí-las e como você vai colocá-las na mesa. Por essa questão, pensando nisso, eu fiz quatro unidades, porque a distribuição vai ser diferente dos outros, que são três. Vai ser dois e dois. Então, já estão cortadas, eu vou cortar agora o corino. Pra colar na frente delas e pra fazer as bolsinhas de chocolate. Aí pra isso eu estou fazendo meus moldes pra cortar. Aqui ó, eu fiz um molde no papel cartão na medida que vai ser a capinha lá que eu fiz de chocolate. Fiz o teste que ficou 15 por 11, a medida final que eu defini. Então eu já fiz aqui um molde de 15 por 11. É só botar aqui no corino e copiar e depois eu cortar. E aqui, ó, copiei a frente da caixinha, que é onde eu vou colocar o corino. Então, eu coloquei no papel sulfite, colei em cima do cartão, que era pra minha cola secar, pra recortar, porque eu já vou cortar certinho o pedaço de cola aqui na frente, tá vendo? Vou usar como molde também. Fiz no papel, na sobra de papel cartão, que sobrou da caixinha, porque fica mais firme. E ainda dá pra usar. Então, eu corto isso aqui, vai secando pra cortar, eu já vou cortando esse. E depois eu vou cortar isso e vou fazer a mesma coisa quando eu vou fazer o tubete, fazer a caixinha acrílica, fazer o molde antes pra passar pro corino depois.